Bom dia. Ader. Bem, eu sou a boa xira, né? Vem a car lista, né? Lista de juramento, não. Xira, lori, outro, vai entrega, vai ter a man. Também é orientação. A tu não é, tem a. A tu a vixera, sério, né? Tem a man, macate, né? Tem a man, mercado na embaixo, né? Vai, tem a man, colher, lista de juramento, mulai, oi. Ba oin hatama to fulain dan sanai tat lori sai je dili bainaru.